Apresentação. A proposta deste audiobook, assim como a do livro impresso, é a de nos mostrar de uma forma muito simples e direta que podemos aprender com as parábolas do Mestre Jesus, que o sucesso não acontece por acaso e que tudo depende da forma como nós nos percebemos no mundo. Afinal, somos reflexos dos nossos pensamentos. Iremos colher aquilo que plantamos. Todo o conteúdo do livro Vivendo e Aprendendo com o Mestre Jesus é o resultado de leituras e reflexões feitas de algumas passagens bíblicas e apresentadas nos programas Bom Dia com Jesus e Deus Existe pela Rádio Alternativa FM 104,9, programa católico produzido pela PASCOM, Pastoral da Comunicação da Paróquia São José do Carpina, entre os anos de 2006 a 2011. O resultado desse material resultou na publicação do livro Vivendo e Aprendendo com o Mestre Jesus. E em comemoração aos seus 10 anos de publicação, estamos disponibilizando a versão digital no formato de audiobook. E assim como na primeira edição, esperamos que este novo formato faça a diferença em sua vida e lhe ajude em suas reflexões com o Eu Sou. Aproveite e siga-nos em nossas redes sociais. Na descrição deste material, você encontrará os links das minhas principais redes sociais. Aproveite e participe da nossa tribo, Conversando com Salatiel Diniz. Sua colaboração financeira nos ajuda a manter e melhorar a qualidade de projetos como este. Muitos de nós, quando crianças, tivemos a oportunidade de ouvir muitas histórias contadas por nossas mães, tias e avós, antes de irmos dormir. São histórias recheadas de elementos que vivem em nosso imaginário, nosso inconsciente coletivo. Histórias e histórias que vão dando forma ao nosso eu imaginário. Mas de todas as histórias que já ouvi, e hoje eu não tenho a menor dúvida disto, não são tão recheadas de significativo quanto as que foram contadas por Jesus Cristo. Suas parábolas trazem um conteúdo que nos remete ao nosso eu mais que verdadeiro. O propósito, portanto, deste nosso trabalho é trazer à tona alguma dessas histórias e refletirmos um pouco, à luz da psicologia, sobre o que Jesus queria dizer-nos contando as suas parábolas. Obviamente que não iremos embarcar em estudos teológicos. Tampouco apresentarmos aqui uma nova leitura psicológica sobre as histórias que Jesus contava. Busca-se tão somente a oportunidade de refletirmos sobre os seus ensinamentos nos dias de hoje. Esperamos que essas histórias, juntamente com a reflexão que iremos fazer, possam conduzi-lo a uma reflexão sobre o seu jeito de ser e levar a vida. Muitas dessas histórias foram apresentadas como ponto de reflexão nos programas Bom Dia com Jesus e no Deus Existe, programas produzidos pela Pastoral da Comunicação da Paróquia São José. Ao longo deste trabalho, iremos também falar dos nossos lixos existenciais. Ou seja, falaremos sobre atitudes e pensamentos negativos que vamos acumulando em nossa psique e que atrapalha a nossa caminhada. Muitas vezes não valorizamos as nossas atitudes positivas, o que há de melhor em nós, só porque nos prendemos a pensamentos menores. Esquecemos-nos
de louvarmos a Deus do nascer ao pôr do sol. Esquecemos-nos de darmos bom dia ao dia. Lembremos que somos reflexos dos nossos pensamentos. Por isso devemos alimentar diariamente pensamentos positivos. Pensamentos que possam nos ajudar a crescer. Entender que somos filhos de Deus, filhos amados de Deus. Que Jesus veio ao mundo para que tivéssemos vida e vida em abundância. Uma vida repleta de coisas boas. O homem não nasceu para ser infeliz, mas são as suas atitudes que atrapalham a sua caminhada e o deixa cego. Uma cegueira existencial que o impede de ver o óbvio. E o que é o óbvio? Uma vida sem tantos atropelos, mas repleta de significados cristãos. Esperamos que você possa aproveitar este livro em seu dia a dia e que o mesmo seja um bálsamo em sua vida. Que você possa utilizá-lo em suas reflexões sobre o teu próprio existir, tendo a certeza de que fomos criados à imagem e semelhança de Deus. Por isso, o compromisso de vivermos em harmonia com o universo. Um grande cheiro no teu coração e que o nosso bom Deus seja sempre contigo. Com o carinho de sempre, Salatiel Soares Diniz. Cegueira nossa de cada dia. Evangelho de Marcos, capítulo 8, versículos do 22 ao 25. Chegando eles a Betsaida, trouxeram-lhe um cego e suplicaram-lhe que o tocasse. Jesus tomou o cego pela mão, levou-o para fora da aldeia, pôs-lhe saliva nos olhos e, impondo-lhe as mãos, perguntou-lhe: vês alguma coisa? O cego levantou os olhos e respondeu: vejo os homens como as árvores que andam. Em seguida, Jesus lhe impôs as mãos nos olhos e ele começou a ver e ficou curado, de modo que via distintamente de longe. E mandou-o para casa, dizendo-lhe: não entres nem mesmo na aldeia. Quantos de nós estamos precisando ser retirados de nossas aldeias, de nossas cidades, de nossos mundos existenciais, para que possamos ficar curados das nossas cegueiras? Muitas pessoas não conseguem enxergar as coisas à sua volta. Preferem isolar-se em mundos imaginários e acreditarem que nada em suas vidas dá certo. Vivem como se estivessem sofrendo da síndrome da hiena, ou seja, vivem a reclamar de tudo à sua volta. Nada lhes agrada, nada está bom. Vivem eternamente reclamando da vida, como se estivessem embaixo de uma imensa nuvem negra. Como somos frutos, reflexos dos nossos pensamentos, acabamos refletindo em nosso corpo as nossas mazelas mentais, resultando no que entendemos por doenças psicossomáticas. Entre elas citamos as enxaquecas, as dermatites, os desarranjos intestinais, entre outras tantas. Precisamos entender aqui que Jesus procura diariamente tirar-nos de nossos mundos de pecado e pede-nos que não voltemos mais àqueles estados em que vivíamos na escuridão, cegos. Pensemos em como estamos conduzindo as nossas vidas e libertemo-nos dessa escuridão. Sejamos luz na vida uns dos outros, não escuridão, atropelo.
Se prestarmos bem atenção, veremos que são atitudes simples que Jesus nos pede. Atitudes simples, mas revolucionárias. É preciso que cada ser humano faça a sua parte da melhor forma possível e assim ser aquilo que Deus quer. Irmãos e irmãs em Cristo Jesus. Para Deus tudo é possível. Quando Jesus saiu a caminhar, veio alguém correndo. Ajoelhou-se diante dele e perguntou: Bom mestre, que devo fazer para ganhar a vida eterna? Jesus respondeu: Por que me chamas de bom? Só Deus é bom e mais ninguém. Tu conheces os mandamentos: Não matarás, não cometerás adultério, não roubarás, não levantarás falso testemunho, não prejudicarás ninguém, honra teu pai e tua mãe. Ele respondeu: Mestre, tudo isso tenho observado desde a minha juventude. Jesus olhou para ele com amor e disse: Só uma coisa te falta. Vai, vende tudo o que tens e dá aos pobres, e terás um tesouro no céu. Depois, vem e segue-me. Mas, quando aquele jovem ouviu isso, ficou abatido e foi embora, cheio de tristeza, porque era muito rico. Jesus então olhou ao redor e disse aos discípulos: Como é possível que os ricos entrem no reino de Deus? Os discípulos se admiravam com essas palavras. Mas Jesus disse de novo: Meus filhos, como é difícil entrar no reino de Deus. É mais fácil um camelo passar pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus. Eles ficaram muito espantados ao ouvirem isso e perguntavam uns aos outros: Então, quem pode ser salvo? Jesus olhou para ele e disse: Para os homens, isso é impossível. Mas não para Deus. Para Deus, tudo é possível. Evangelho de Lucas, capítulo 18, versículos do 18 ao 30. Para Deus, tudo é possível. Gostaria de destacar esta última frase de Jesus, pois muitas vezes descremos que ela possa agir, operar milagres em nossas vidas. Por outro lado, o texto deixa bem claro que nada acontece sem que estejamos preparados e dispostos a transformarmos a nossa vida e sermos aquilo que Deus quer. A observância às leis é uma conduta diária, que não deveria ser um fardo, mas algo simples e natural, como o ato de respirar. No entanto, a inobservância a essas mesmas leis nos coloca numa condição que nos impossibilita de crescermos espiritualmente. Dar aos pobres, por exemplo, representa uma atitude cristã de compartilharmos com os mais carentes e necessitados aquilo que temos a mais. Muitas vezes, o que temos a mais é a capacidade de ouvir, dar atenção. E quando falamos em pobres, necessariamente não estamos nos referindo às pessoas economicamente desprovidas de recursos financeiros. Falamos de pessoas que carecem do básico. A Creche Santa Terezinha, por exemplo, obra social salesiana no município de Carpina, Pernambuco, atende a crianças de 0 a 6 anos, com histórias de vida deslumbrantes. Enquanto psicólogo na entidade, pude acompanhar inúmeras dessas histórias,
São meninos e meninas que anseiam por um colo, um sorriso, um carinho. Gestos simples, mas que não encontram no seio da família. E muitas delas nem família tinham. Jesus nos convida a essa doação. Não nos apegarmos aos bens materiais e irmos ao encontro dos mais necessitados para exercermos a nossa condição de filhos de Deus. Deixar as coisas mundanas e seguir. É tão somente uma questão de atitude, como diz Santa Teresinha, queira querer. Queira querer ser um cristão autêntico, sem apegos, sem máculas. Queira querer dizer não àquilo que é do encardido e caminhar como Jesus, sendo aquilo que Deus quer. Não ter vergonha de proclamar-se filho de Deus, filho amado de Deus. Prudência no falar. Não peneire o grão em qualquer vento, nem siga por qualquer direção. Seja constante no modo de pensar e coerente na maneira de falar. Esteja pronto para ouvir e lento para dar resposta. Se você for capaz, responda a seu próximo. Se não for, fique calado. Falar pode trazer honra ou desonra, e a língua do homem é a sua ruína. Não tenha fama de caluniador, nem use a língua para preparar armadilhas, porque para o ladrão existe a vergonha, e para o homem falso, uma condenação severa. Evite erros grandes e pequenos, e de amigo não se transforme em inimigo. Livro de Eclesiastes, capítulo 5, versículos do 9 ao 15. Bendita palavra, esteja pronto para ouvir, nos diz o Senhor. Precisamos estar atentos, pois Deus nos deu dois ouvidos e uma única boca. Dois ouvidos para ouvirmos mais, dar mais atenção ao nosso próximo. Sábio não é aquele que fala bonito, mas o que sabe ouvir. O bom psicoterapeuta precisa saber ouvir para poder ser útil aos seus pacientes. O bom cristão, antes mesmo de saber pregar, precisa aprender a ouvir. Ouvir a palavra bendita de Jesus Cristo, o nosso maior psicoterapeuta. Acredito que todos os psicólogos deveriam aprender a ouvir mais, especialmente as palavras ditas pelo Mestre Jesus. Aprender mais com as suas parábolas. Possivelmente, teríamos mais êxitos em nossas atividades. E provavelmente, teríamos a oportunidade de auxiliar a muito mais pessoas. Saber ouvir é saber dar atenção a quem nos procura, muitas vezes ansiosas por uma palavra de conforto, uma palavra que se encontra no íntimo de quem está aflito. Ouvir é dar-lhe a possibilidade de aprender a ouvir os seus barulhos existenciais. Os sábios orientais nos ensinam que precisamos aprender a ouvir o silêncio e livrarmos-nos da praga do apego. Há em todo ser humano um silêncio silenciado e um silêncio silencioso. Silenciado é aquele que grita em nosso eu interior e que nos assusta. Deixa-nos ansiosos, tenebrosos ou deprimidos. E o silêncio silencioso é aquele que nos deixa em estado de graça, de calmaria interior. A que tipo de silêncio temos alimentado em nosso íntimo? Aqui estamos dando ouvido. Pense nisto com carinho e tenha um bom dia
com Jesus. Dinamizando a capacidade interior. Façamos o homem à nossa imagem, segundo a nossa semelhança. Deus criou o homem à sua imagem. A imagem de Deus ele o criou. No princípio quis Deus que a terra produzisse seres vivos, segundo a sua espécie. Animais grandes, animais pequenos e animais selvagens, segundo a sua espécie. Deus viu que isto era bom, mas viu também que faltava uma gerência. E assim Deus disse: façamos o homem à nossa imagem, segundo a nossa semelhança. Deus criou o homem à sua imagem, a imagem de Deus, ele o criou. Gênesis, capítulo 1, versículos do 24 ao 27. Ora, se o homem, de acordo com a Bíblia, fora criado à imagem e semelhança de Deus, então a sua essência é perfeita. Foi dado ao homem a capacidade de administrar o que há na terra. Começa aqui a origem dos princípios éticos. Cabe ao homem a administração da terra. Conquanto, todo jogo tem uma regra. É assim com todo o princípio ético, para que haja ordem e harmonia entre os homens e principalmente no universo. Tendo o homem em seu foro íntimo uma essência pura, é imperioso que ele se dê conta de que é um ser dinâmico, um ser com o dom da criação. E isto é tão verdadeiro que ao longo da história da humanidade não nos falta exemplo. À medida que a espécie humana foi evoluindo, porque a criação divina é uma eterna evolução, quer o homem acredite ou não, a ciência também foi evoluindo. Foi a partir dessa evolução que surgiu a roda, a pólvora, a escrita, a penicilina, o avião, o telefone, as redes sociais e assim por diante. Embora muita gente ainda não acredite, somos filhos de Deus. Somos seres com uma capacidade de criação infinita. A mente é o nosso motor e os pensamentos o nosso combustível. Logo, é importante ter seu cuidado com a qualidade do combustível que estamos ingerindo. Assim como o carro precisa de um combustível de boa qualidade para que um motor trabalha com tempo, o nosso motor também o precisa. Ter bons pensamentos ajuda, por exemplo, a mantermos-nos saudáveis. A doença nada mais é que a mente em desarmonia. É aqui onde surge o que hoje entendemos por doenças psicossomáticas. Alimentar a mente com bons pensamentos, com pensamentos positivos, é dinamizar a capacidade interior. É poder viver melhor, consequentemente, trabalhar melhor, comer melhor, dormir melhor. Viver sem os fantasmas dos distúrbios psicológicos. Por exemplo, se cultivarmos em nosso interior o sentimento de gratidão, não iremos deixar em nossa mente espaço para raiva. Não havendo raiva, não há espaço para as gastrites da vida. Não havendo mágoa, não há espaço para os distúrbios renais. E assim por diante. Cultivar uma mente sadia é como cultivar uma planta. Se você tem o cuidado de dar-lhe bom dia todos os dias, retirar-lhe as ervas daninhas, fazer a poda no tempo devido e adubá-la no tempo certo, ter-se-á uma planta sempre frondosa e viçosa. Pense nisso. Você é capaz. Afinal, somos todos filhos de Deus.
O pão da vida. Eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim não terá fome, e aquele que crer em mim jamais terá sede. Mas já vos disse, vós me vedes e não credes. Todo aquele que o Pai me dá virá a mim, e o que vem a mim não o lançarei fora. Pois desci do céu não para fazer a minha vontade, mas a vontade daquele que me enviou. Ora, esta é a vontade daquele que me enviou, que eu não deixe perecer nenhum daqueles que me deu, mas que os ressuscite no último dia. Esta é a vontade de meu Pai, que todo aquele que vê o Filho e nele crê, tenha a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Evangelho de João, capítulo 6, versículos do 35 ao 45. Os judeus murmuravam de Jesus pelo que ele dissera: eu sou o pão que desceu do céu. E perguntaram: porventura não é ele Jesus, o filho de José, cujo pai e mãe conhecemos? Como, pois, diz ele, desci do céu? Respondeu-lhes Jesus: não murmureis entre vós. Ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não o atrair. E eu hei de ressuscitá-lo no último dia. Está escrito nos profetas: todos serão ensinados por Deus. Isaías, capítulo 54, versículo 13. Somos seres sedentos por atenção, e desde que o mundo é mundo que o homem busca entender a sua essência. Mas não consegue entender que tudo o que buscamos está nos ensinamentos de Jesus. Permitir-se ouvi-lo e entendê-lo nos dá condições de crescermos espiritualmente. O pão da vida é o pão que nos sacia não apenas o corpo, mas a alma. É o pão do entendimento, o pão que nos abre a mente para uma realidade que os olhos humanos não conseguem compreender. É o mistério da vida. Ninguém irá ao Pai se não seguir Jesus. Não há atalhos, mas somos pequeninos demais para entendermos tudo isso. Como sabiamente nos lembra o apóstolo Paulo: vemos e entendemos como crianças. Por outro lado, Jesus nos apresenta a profecia de que todos serão ensinados por Deus. De uma forma ou de outra, todos aprenderemos. É, portanto, uma questão de atitude. De que forma queremos seguir? Ou com quem queremos seguir? Pensemos nisto. O médico é para os enfermos. Depois disso, saiu e viu um publicano chamado Levi, assentado na recebedoria, e disse-lhe: segue-me. E ele, deixando tudo, levantou-se e o seguiu. E fez Levi um grande banquete em sua casa. E havia ali uma multidão de publicanos e outros que estavam com eles à mesa. E os escribas deles e os fariseus murmuravam contra os seus discípulos, dizendo: por que comeis e bebeis com publicanos e pecadores? Jesus, respondendo, disse-lhes: não necessitam de médico os que estão sãos, mas sim os que estão enfermos. Eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores ao arrependimento. Evangelho de Lucas, capítulo 5, versículos do 27 ao 32. A filosofia oriental nos diz que um jarro só tem serventia quando está vazio. Uma mente cheia não tem espaço para mais nada.
É preciso nos esvaziarmos dos nossos preconceitos mundanos e nos apercebermos que somos todos filhos de Deus. Quando Jesus nos diz que veio para os doentes e não para os sãos, nos lembra que somos todos pecadores e que necessitamos do seu elixir salvífico. Segue-me é o mesmo que abandona as tuas atitudes mesquinhas e mundanas. Sai das trevas e aprecia a suavidade da luz. A alusão ao médico nos lembra que quando estamos doentes, procuramos aquele homem de branco que nos receita um medicamento que irá curar a nossa enfermidade, ou no mínimo, suavizar as nossas dores. Compreender este chamado é perceber que, na condição humana, e por causa das nossas escolhas, adoecemos física e espiritualmente. Curiosamente, muitas doenças físicas são, na realidade, reflexo de nossas mazelas espirituais. Curá-las significa tomar desse elixir salvífico e praticar o exercício do perdão. E para muitos, é um exercício diário, um exercício que requer esforço mental e disponibilidade para poder perdoar e ser perdoado. Montar a árvore genealógica pode ser um bom começo. Perdoar os nossos antepassados nos ajuda a sermos perdoados pelos nossos descendentes. Experimente mentalizar. Ó meu Deus, escutai a minha oração e atendei as minhas palavras. Salmo 53, versículo 4. Sede misericordioso, perdoai não apenas a mim, mas a todos os meus antepassados, por todos os males que causamos, por todo o bem que não fizemos. Senhor Jesus, sede conosco todos os dias de nossas vidas. Amém. Edifique a sua casa sobre a rocha. Aquele, pois, que ouve estas minhas palavras e as põe em prática, é semelhante a um homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, sopraram os ventos e investiram contra aquela casa. Ela, porém, não caiu, porque estava edificada na rocha. Mas aquele que ouve as minhas palavras e não as põe em prática é semelhante a um homem insensato que construiu sua casa na areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes, sopraram os ventos e investiram contra aquela casa. Ela caiu e grande foi a sua ruína. A reflexão nos convida a refletirmos sobre a forma como estamos educando as nossas famílias. O Evangelho de Mateus, no capítulo 7, versículos 24 ao 28, nos convida a entender a palavra e pô-la em prática, visto que, como um homem prudente, um homem que sabe conduzir a sua família pelo caminho da luz, pode transformar a própria família. As tempestades, as dificuldades do mundo moderno aparecem, mas como ele conduz a sua vida segundo os princípios do cristianismo, é como uma casa edificada sobre a rocha, ou seja, tem um bom alicerce, não cai. O encardido quer que nós acreditemos que a família é uma instituição falida, o que não é verdade. Somos todos filhos e filhas de Deus e a Sagrada Família é nosso modelo divino de família. Entender este princípio cristão é saber fortalecer-se na fé. Diariamente, somos tentados a desviarmos-nos do nosso caminho cristão para seguirmos por outros caminhos, como consequência, os inúmeros desencontros dentro da própria família. Pais e filhos,
que não conseguem se entender. Maridos e esposas que vivem alheios à fé cristã. Por isso, infelizmente, é que testemunhamos muitas famílias em ruínas. Nas escolas temos que presenciar crianças e jovens que estão perdidos porque não têm em casa um ninho de aconchego e apoio cristão. Como resultado destes desencontros e descasos aos princípios cristãos, vemos essas mesmas crianças e jovens com problemas de ordem psicológica. Um dos mais vivenciados hoje nas escolas são os chamados vítimas do bullying. Crianças e jovens vitimados por brincadeiras que atingem a sua integridade. O que as leva a agir assim? Acredito que somos reflexos dos nossos pensamentos. E quando estou em atendimento, costumo solicitar aos meus pacientes que memorizem e repitam diariamente a seguinte frase: eu sou filho de Deus, filho amado de Deus, e em minha vida só acontecem coisas boas. Vivo em paz, com amor, harmonia e muita prosperidade. Acredito e procuro vivenciar isto, que se mentalizamos coisas positivas, iremos refletir em nosso meio externo coisas positivas. O inverso também é verdadeiro. Mesmo que estejamos vivenciando tempestades, se visualizar a escuridão, dificilmente sairemos da tempestade, porque estaremos presos no medo. Lembram de Pedro quando estava em alto mar e pediu a Jesus que o fizesse caminhar também sobre as águas? Pedro só caiu porque teve medo, teve dúvidas, não fixou o seu pensamento em si, não confiou verdadeiramente em Cristo, não tomou posse da graça. Caímos e temos dificuldades de levantar quando não tomamos posse dessa graça, quando não acreditamos na força que há em nós. Ficamos iguais a cegos em tiroteio, não sabemos para onde correr. Tome posse dessa graça e procure edificar a sua casa na rocha. Fortaleça-se, você e sua família, unidos, servindo ao Senhor, com amor, alegria, harmonia e muita prosperidade. Eu sou filho de Deus, filho amado de Deus, e em minha vida só acontecem coisas boas. Vivo em paz, eu e minha família, com amor, servindo ao Senhor, porque eu sou filho de Deus, filho amado de Deus, e em minha vida só acontecem coisas boas. Trabalhando os nossos medos. Naquele dia, ao cair da tarde, Jesus disse aos discípulos: passemos para outra margem. Eles despediram as multidões e levaram Jesus do jeito como estava, consigo no barco. E outros barcos o acompanhavam. Veio então uma ventania tão forte que as ondas se jogavam dentro do barco, e este se enchia de água. Jesus estava na parte de trás, dormindo sobre um travesseiro. Os discípulos o acordaram e disseram: mestre, não te importa que estejamos perecendo? Ele se levantou e repreendeu o vento e o mar: silêncio, cala-te! O vento parou e fez-se uma grande calmaria. Jesus disse-lhes então: por que sois tão medrosos? Ainda não tendes fé? Eles sentiram um grande temor e comentavam uns com os outros: quem é este a quem obedecem até o vento e o mar? Evangelho de Marcos, capítulo 4, versículos do 35 ao 41. Aqui
Jesus nos pergunta: por que somos tão medrosos? O fato é que não temos fé suficiente para acreditarmos de corpo e alma naquele que veio para nos ensinar a amar e sermos aquilo que Deus quer. Os ventos, agitando o mar, sinalizam as dificuldades que enfrentamos em nossa vida. Diz-nos também que precisamos confiar, não entrar em pânico e simplesmente confiar. Mas somos medrosos, homens de pouca fé. Jesus vem em nosso socorro, mostra-nos que está do nosso lado, conosco, e que não devemos temer. Basta-nos tão somente termos fé. É simples assim. Por que então nos parece tão difícil? O fato é que somos escravos da nossa mente material. Somos limitados. Não conseguimos ver além. Nossa mente está presa ao materialismo imediato. Por isso não consegue vislumbrar o espiritual. Por isso também que adoecemos. Reflexos de nossas imperfeições, de uma mente doentia e pequena. Caríssimos, há muito a aprender. O Pai Celeste nos deu uma mente para que pudéssemos explorá-la e utilizá-la para o bem de todos, não em benefício próprio. Lembremos que é ao próximo como a si mesmo, e não a mim, como eu bem entender. Pensemos nisto e sejamos mais corajosos. Que Deus nos abençoe. Se autodetermine. Acredito que somos reflexos daquilo que pensamos. E a partir daí, criamos em torno de nós mesmos um campo energético que começa a vibrar e criar situações que refletem aquilo no qual estamos projetando através dos nossos pensamentos. Seguindo esta mesma linha de pensamento, comecei a perceber que muitos pacientes que acompanho no consultório não conseguem ou não conseguiam livrar-se do mal que os acomoda simplesmente por causa de um sentimento de culpa. A culpa acaba escravizando as pessoas e impedindo-as de se libertarem dos males existenciais. Elas simplesmente não conseguem se curar. Estão presas à ideia de que não podem se curar porque são culpadas. Enquanto este pensamento perdurar, elas continuarão tendo as mesmas crises que vinham tendo antes de me procurarem no consultório. Assisti ao filme O Segredo, o qual recomendo a todas as pessoas. Também li o livro e é impressionante como realmente somos frutos dos nossos pensamentos. Pedi e vos será dado, nos diz o Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Isto porque o universo conspira ao nosso favor. Se acreditamos que somos fortes, criaremos uma atmosfera forte ao nosso redor. Porém, se acreditarmos que somos uns pobres coitados, que tipo de atmosfera você acha que iremos emitir? Jesus Cristo também nos disse que veio para que tivéssemos vida em abundância. Quando descobrimos e tomamos posse dessa verdade, a nossa vida muda, e muda consubstancialmente para melhor. E isto acontece porque começamos a criar em torno de nós mesmos uma atmosfera favorável ao nosso crescimento pessoal e espiritual. É simples assim. Basta que acreditemos e passemos a exercitar. Pense, por exemplo, em algo que você verdadeiramente deseja conquistar. Mas pense com fé.
isto que você tanto deseja se realizará. Lembre-se, por exemplo, da mulher hemorrágica, no Evangelho de Marcos, capítulo 5, versículos do 25 ao 34. Ela acreditava que se pudesse tocar nas vestes de Jesus, ficaria curada. E você sabe o que aconteceu com ela? Ela ficou curada. A isto chamamos de fé, determinação. Ela só foi curada porque acreditava. Portanto, você é aquilo que acredita ser. E no que você acredita? Pense nisto e potencialize a sua vida para melhor. Afinal de contas, somos reflexos daquilo que pensamos. Eu sou filho de Deus. Eu sou filho de Deus, filho amado de Deus. E em minha vida só acontecem coisas boas. Vivo em paz, com amor e alegria. Eu e minha família servindo ao Senhor. Com amor, porque eu sou filho de Deus, filho amado de Deus. Eu sou filho de Deus, filho amado de Deus. Em minha vida só acontecem coisas boas. Vivo em paz, com amor e harmonia, eu e minha família servindo ao Senhor. Com amor, porque eu sou filho de Deus, filho amado de Deus. Eu preciso de você, Jesus. Eu preciso de você, meu Jesus. Eu preciso de você aqui, Jesus, dentro do meu coração. Vem, Jesus, vem curar minhas feridas. Meu Jesus, meu refúgio e minha salvação. Meu Jesus, vem guiar-me nos teus passos. Meu Jesus, vem salvar-me dos pecados. Vem, Jesus, tu és a minha fortaleza, meu Jesus, meu refúgio e minha salvação. Vem, Jesus, ensinar-me a amar. Vem, Jesus, ensinar-me a perdoar. Meu Jesus, meu refúgio e salvação. Vem, Jesus, eu te quero bem aqui, dentro do meu coração. Vem, Jesus. Tu és a minha salvação. Tomai ânimo, não temais. Tenho dito em minhas palestras que somos reflexos daquilo que pensamos. Verdadeiramente acredito nisto, uma vez que tendemos a refletir em nosso meio circundante tudo aquilo que produzimos em nossa tela mental. Infelizmente, não é muito comum pensar desta forma, até porque seria assumir muitas vezes a própria culpa de inúmeras fraquezas e insucessos. Nestes casos, é melhor colocar a culpa no outro. Ora, dói menos. No entanto, se esquece que, quando se joga a culpa no outro, se está criando em torno de si mesmo amarras que o impede de crescer e investir em seu próprio crescimento. Muitas vezes, por culpa, as pessoas ficam estagnadas em suas histórias do passado e não conseguem entender porque não conseguem ter sucesso. São situações inacabadas com pai, mãe, irmãos, colegas de escola, trabalho, filhos, cônjuges,
e por aí vai. O primeiro passo para livrar-se dessas amarras é pedir perdão. Sim, pedir perdão e permitir-se perdoar. Quando nos permitimos verdadeiramente pedir perdão, tiramos um enorme peso de nossas costas. E por que não dizermos de nossas consciências? Muitas doenças poderiam ser curadas se as pessoas se permitissem exercitar o perdão. E, inclusive, quando não conseguimos perdoar alguém, é comum ficarmos presos em dívidas financeiras. Portanto, se você está preso em dívidas financeiras, se não as consegue pagar, livrar-se delas de uma vez por todas, comece a fazer uma faxina em sua mente e procure perdoar aquelas pessoas que estão presas em seu passado. Lembre-se que não perdoar é condenar-se ao insucesso. Lembre-se que você é a única pessoa capaz de fazer você brilhar e ter sucesso em todos os seus empreendimentos, assim como é a única pessoa capaz de atravancar o seu sucesso. Tomai ânimo, não tem mais. Isaías, capítulo 35, versículo 4, é o que nos diz o profeta Isaías: crede que sois filhos de Deus, e enquanto filho de Deus, tens a obrigação de viver bem, viver com abundância. Neste momento, você até pode estar se perguntando: mas Salatiel, como isto é possível? Eu te digo, pare de se sabotar. Isto mesmo, pare de se sabotar, invista em você. Procure estudar mais, ler mais, potencializar aquilo que você tem de melhor. Tomai ânimo, não tem mais. Sois filho de Deus, por isto que tens a obrigação de dar continuidade ao projeto divino. A inteligência é uma das virtudes divinas. Neste caso, precisamos aprender a usá-la da melhor forma possível. Não podemos continuar a nos sabotar. Pense nisto com carinho e seja feliz. Síndrome da dependência. Lendo o livro Prosperidade, do Dr. Laí Ribeiro, deparei-me com esta passagem em um de seus capítulos. E mais uma vez, me convenço do quanto somos reflexos das nossas projeções mentais e o quanto devemos ter cuidado com essas projeções. Não acreditar em si mesmo e viver preso, dependente, a outras pessoas é não ter coragem de cortar o cordão umbilical e assumir os riscos de ser feliz. É estar sempre esperando que alguém faça por você. É não acreditar que fomos criados à imagem e semelhança de Deus e que trazemos em nossa essência uma de suas principais virtudes, a inteligência. Procure usar a sua inteligência para dar continuidade ao projeto divino. Crie em torno de si um ambiente de prosperidade e seja uma pessoa rica. Não tenha medo de ser rico. Somos ricos quando produzimos, quando temos bons amigos, quando nos permitimos sermos felizes, quando não temos medo de crescer. Quando isto acontece, as coisas começam a fluir e o dinheiro também flui com naturalidade. Prestem atenção nisto. Não devemos ter medo do dinheiro. Façamos as pazes com ele. Encare-o como uma consequência do seu sucesso, que ele começa a aflorar. E, a partir daí, permita-se crescer enquanto um ser próspero e cheio do amor de Deus. Devemos lembrar que Deus não quer que vivamos na miséria, sofrendo,
ou se lamuriando pelos cantos. Quando fomos criados, fomos para vivermos no paraíso. Se não estamos, é por conta das nossas escolhas. Portanto, escolha ser feliz. Escolha ser uma pessoa de sucesso, cheia do amor de Deus. E por isto mesmo, um ser humano próspero, capaz de empreender os melhores negócios, criar as melhores ideias. Como disse, em outro momento deste livro, se autodetermine, pare de esperar que os outros façam por você. Só você pode fazer por você crescer. Assim como só você pode fazer você ser um fracassado. Agora diga, que tipo de pessoa você deseja ser? Não se conquista o que não se deseja. Você já prestou atenção que era comum Jesus perguntar às pessoas que lhe pediam ajuda: tu credes? Ora, por qual motivo ele fazia esta pergunta? Será então que, se a pessoa não cresse, o milagre não aconteceria? Será que, se a mulher hemorrágica não desejasse ficar curada e acreditasse que poderia sim ficar curada, ela não ficaria? E aquela que pediu as migalhas, as sobras, que caiu no chão? Preste atenção. O que você está fazendo agora, além de ler este livro? Percebeu que por alguns instantes você tirou o foco da leitura e voltou-se para si mesmo? E que agora o seu foco voltou para a leitura? A isto chamamos de fenômeno figura fundo. Ou seja, o livro não deixou de existir enquanto você voltou-se para si mesmo. Apenas assumiu o segundo plano. E o que você pensou veio para o primeiro plano. Seguindo, portanto, esta linha de pensamento, dizemos que a cura de uma doença passa pelo desejo verdadeiro de querer ficar curado. Meu caro, não se conquista a cura quando não se deseja a cura. Da mesma forma, não se conquista o sucesso quando não se deseja o sucesso. Quando se deseja algo verdadeiramente, estamos enviando para o universo, através da nossa mente, uma informação, ou ordem, se você preferir, que queremos conquistar algo. Quando este desejo se torna visceral, ou seja, quando sentimos aquilo que desejamos, o milagre acontece. Em psicoterapia gestáltica, chamamos de awareness, tomada de consciência. É preciso ter consciência daquilo que se deseja. Quando um paciente não toma consciência de que ele pode ficar curado e que ele merece ficar curado, ele não fica curado. Como diz Dr. Lair Ribeiro, o sucesso não acontece por acaso. Que tal um exercício? Pense agora no que você realmente deseja conquistar. Experimente fechar os olhos por alguns instantes e visualize o que você deseja conquistar e não está conseguindo. Tudo bem, você pode está se perguntando: ei, Salatiel, como é que eu posso fazer o exercício e ler ao mesmo tempo? Tudo bem. Neste caso, leia primeiro as instruções e depois coloque-a em prática. Vamos lá. Como eu ia dizendo, pense naquilo que você realmente deseja conquistar e ainda não conseguiu. Faça isto de olhos fechados. Depois, visualize-se conquistando. Diga para você mesmo: eu mereço. Diga o que você merece. Porque sou filho, sou filha de Deus. E em minha vida,
só acontecem coisas boas. Faça este exercício de mentalização todos os dias e várias vezes ao longo do dia. Lembre-se disso, só conquistamos aquilo que verdadeiramente desejamos. Deixe-se conquistar pelos seus desejos. Mas tem uma coisa que eu ia esquecendo. Pague o preço do seu desejo. Não esqueça que colhemos aquilo que plantamos. Logo, se você semear urtiga, não espere colher morangos, tampouco cerejas. Caso plante uma roseira, aprenda a conviver com seus espinhos. Lembrando uma passagem bíblica, não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo colheremos, se não relaxarmos. Gálatas, capítulo 6, versículo 9. Meu amigo, aprenda uma coisa, tudo é possível ao que crer. Marcos 9, versículo 23. Portanto, não desista de você. Plante em sua mente pensamentos positivos e permita-se ser feliz, harmonioso e próspero. Não entregues a tua alma à tristeza. Confira o livro de Eclesiástico, capítulo 30, versículo 22. O texto bíblico é muito claro ao dizer que não devemos entregar a alma à tristeza, não atormentar-se a si mesmo nos pensamentos, pois a alegria do coração é a vida do homem e um inesgotável tesouro de santidade. Bom, sendo isto uma verdade, por que então adoecemos? Por que se entrega a alma à tristeza? Se a tristeza encurta os anos e nos conduz à morte, por que então não nos rendemos à alegria? A cultura ocidental é uma cultura do apego. Dá-se muita importância ao ter em detrimento do ser. Esquece-se que o ter precisa ser uma consequência do ser e que este ser é resultante da nossa forma de pensar e agir. As doenças, por sua vez, são manifestações psíquicas que foram somatizadas, resultantes das leituras erradas que fazemos da vida. Há quem diga que a vida é muito complicada. Complicada que nada. Nós é que a complicamos. Teimosos como somos, vivemos a acumular lixos existenciais. E como todo bom lixo, apodrece e cheira mal. Mas como a natureza é infinitamente sábia, todo lixo é passível de reciclagem. Da mesma forma, os são os existenciais. A reciclagem dos nossos lixos existenciais passa pelo perdão. Perdoar é livrar-se de amarras que impedem o crescimento. Muitas pessoas não conseguem ter sucesso pessoal e profissional porque estão presas a sentimentos, situações inacabadas que as imobilizam. E a primeira pessoa que precisamos perdoar somos nós mesmos. Sim, parar de achar que é um pobre coitado e lembrar que é um filho de Deus e, enquanto filho de Deus, é co-criador do universo. Portanto, responsável na administração do projeto divino. Trazemos em nossa essência uma das principais virtudes do Criador, a inteligência. Nos foi dado a inteligência para que pudéssemos aperfeiçoar os dons que
também recebemos do Criador, para que o seu projeto não ficasse parado. Infelizmente, encontramos algumas pessoas que não souberam fazer bom uso deste privilégio. Uma paciente, certa vez, disse-me que não conseguia gostar do seu emprego porque se sentia diminuída. Ela era doméstica. Disse-lhe que ela não deveria pensar desta forma, pois a sua atividade era essencial para o bem-estar do ambiente em que era, através do seu trabalho, que ela poderia levar alimento para sua casa e suprir suas necessidades básicas e sociais. Ensinei-lhe a fazer um exercício mental muito eficaz. Eu sou filho de Deus, filho amado de Deus. E em minha vida só acontecem coisas boas. Eu sou filho de Deus, filho amado de Deus. E em minha vida só acontecem coisas boas. Disse-lhe que era primordial que ela mentalizasse este exercício e fizesse-o várias vezes ao longo do dia. 3 semanas depois, apareceu no consultório com um semblante bem mais leve, usando óculos, coisa que ela não fazia porque se achava feia de óculos, com o cabelo alinhado e um sorriso estampado no rosto. Pela primeira vez na vida, dizia ela, sentia-se verdadeiramente feliz. 1 semana depois, falou-me que, por 2 vezes, recebera algumas gratificações pelo trabalho que estava realizando. Claro, isto só foi possível porque ela se perdoou e se permitiu gostar do que ela faz. O universo abriu as portas para ela porque ela se permitiu abrir o seu coração para a vida. Como eu disse, a vida não é complicada. Somos nós quem a complicamos com crendices e preconceitos desnecessários. Permita-se diariamente ser grato ao Pai pelo dom de sua vida, pelo pão que está em sua mesa, pela sua família, seus vizinhos, amigos, colegas de trabalho, pelos seus estudos, seu trabalho, por tudo aquilo e por todos aqueles com os quais você convive diariamente. Portanto, não se esqueça deste belíssimo ensinamento cristão. A inveja e a ira abreviam os dias, e a inquietação acarreta a velhice antes do tempo. Eclesiástico, capítulo 30, versículo 26. Sorria para a vida e seja grato a Deus por isso. A Lei Suprema. Evangelho de João, capítulo 15, versículo 12. Amai-vos uns aos outros, como eu vos amo. Sempre pensei que esta máxima cristã deveria ser o nosso código de ética. Pensemos juntos. Há nela tudo o que devemos fazer uns pelos outros. Se nos permitirmos a este tipo de conduta, não será necessário outras leis menores que nos conduzem e imobilizam através da lei do castigo, da punição. E antes que alguém diga, mas Salatiel, você está querendo se comparar a Jesus Cristo? Eu lhes digo, sejamos seus imitadores. O apóstolo Paulo dizia, eu vivo, mas não sou eu. É Cristo que vive em mim. A minha vida presente na carne, eu a vivo na fé, no Filho de Deus,
que me amou e se entregou por mim. Gálatas, capítulo 2, versículo 20. E viver pela fé, caríssimos, não é viver de forma alienada e alienante. É viver de forma serena e permitir-se ser próspero, solícito e, essencialmente, ético. O curioso é que muitos acreditam que viver levando vantagem sobre os outros é correto. E aí, mais uma vez, eu me lembro de Paulo, quando nos diz que podemos fazer tudo o que quisermos. Porém, nem tudo nos convém. Aspirai aos dons superiores. 1 Coríntios, capítulo 12, versículo 31. Ora, tenho repetido por várias vezes neste livro, que somos filhos de Deus, filhos amados de Deus. Por que então deixar-se contaminar com coisas pequenas, mesquinhas? Busquemos as coisas do alto e o mais nos será dado por acréscimo. Não é assim que nos diz a palavra? Saibamos valorizar tudo isto. Saibamos respeitar o nosso próximo. Pois tanto eu quanto você somos manifestações vivas da presença de Deus aqui no universo. Não fomos criados para vivermos às margens da sociedade, muito menos para marginalizarmos-nos ou marginalizar quem quer que seja. Infelizmente, não amadurecemos o suficiente para entendermos tudo isso. Daí a necessidade em criarmos leis de amparo ao idoso, à criança e ao adolescente, à acessibilidade, cotas de participação, por aí vai. Tão somente porque ainda não nos respeitamos, não nos conhecemos como verdadeiros filhos de Deus, filhos amados de Deus. Pense nisto e procure rever os seus conceitos e a sua forma de viver e levar a vida. Um grande cheiro em teu coração e que Deus te abençoe hoje, agora e sempre. Dê uma chance a si mesmo. Todo ser humano é carente de atenção. Todo ser humano, em algum momento, se vê perdido, desolado, triste, cabisbaixo, querendo desistir de tudo, como se diz por aí, chutar o pau da barraca. Ora, somos seres humanos, como tal, estamos em processo de maturação. Somos teimosos e muitas vezes não nos permitimos reconhecer nossos próprios erros. Há momentos em nossas vidas que nos portamos igualzinho ao filho pródigo. Brigamos com o nosso pai e pedimos-lhes que nos dê aquilo que nos cabe. E caímos no mundo, acreditando que somos senhores de tudo e de todos. Até o dia em que nos em si mesmamos e dizendo: Pai, pequei contra os céus e contra ti. Já não sou mais digno de ser chamado de filho. Lucas, capítulo 15, versículo 21. E o que faz o Pai? O Pai nos ensina que não nos cabe julgar. Jesus era mestre em nos ensinar de forma simples e sublime. Na parábola do filho pródigo, mais uma vez, ele nos ensina a magia e a força do perdão. Enquanto estivermos vivendo sem a capacidade de perdoar, não entenderemos o que é amar. Não entenderemos o
que a misericórdia de Deus é amor. E que é este amor que nos torna fortes, verdadeiramente filhos e filhas de Deus. Deus é amor supremo. Logo, não importa o tamanho do teu erro, do teu pecado, se você assim preferir. Até porque, como mensurar o erro? Como mensurar o pecado? Tenho aprendido ao longo dos meus estudos, da minha profissão, e especialmente ao longo dos momentos em que tenho me permitido ouvir a palavra de Deus, seja ouvindo uma música, ou lendo a Bíblia, ou ouvindo pregações, tenho aprendido que quem gosta de condenação é o outro, o encardido. Deus não nos condena. Nossa consciência é o nosso juiz. Ela, sim, é quem teima em nos condenar. Deus nos mostra o quanto somos importantes e o quanto podemos fazer de bom. Não se prenda àquilo que você deixou de fazer, o que você tem feito de errado. Acredite nisso. Você e eu somos filhos de Deus. Filhos amados de Deus. E Ele não nos condena. Ele não quer ver outra coisa, senão filhos e filhas que buscam o Pai. E como crianças, jogam-se no colo do Pai com muita alegria e gratidão. Amados, não se cansem de agradecer ao Pai pelo dom da vida. O segredo da vida reside no ato da gratidão. Seja grato ao Pai pelo dom da vida, seja grato ao universo por você existir e ser uma pessoa próxima. Acredite em você. Dê uma chance a si mesmo de ser uma pessoa melhor, muito mais próspero do que aquilo que você imagina ser. Desta forma, não precisamos remar contra a maré, acreditando que é possível vencer e transformando sonhos em objetivos, metas em determinação, é que se chega ao alvo. Seja estratégico. Estude bem quais são as suas metas. Acredite nos seus sonhos e compartilhe-os com Deus. Peça-lhe ajuda em oração. Lembre-se, tudo aquilo que pedirdes em oração vos será concedido. Mateus, capítulo 7, versículo 7. Tudo aquilo que pedirdes em oração vos será concedido. Sonho ou utopia? Acredito que podemos fazer e ter uma política séria e ética. Mas sinto e percebo que este mesmo sentimento é partilhado por poucos. Não acredito num país em que se tem que esperar 2, 3, 4 meses na fila de espera de um hospital para ser atendido. Como pode uma criança ficar 5, 6 anos na escola e não aprender a escrever o próprio nome? Como pode faltar esparadrapos nos postos de saúde, nos hospitais? Não aceito a ideia de que é assim mesmo. É assim mesmo coisa nenhuma. Enquanto pensarmos desta forma, continuaremos alimentando uma quadrilha de malfeitores. Ser cristão é também saber ser político, pois é através da política que se dá condições ao povo de ter uma educação e uma saúde digna. Através da política, que se cria mecanismos para o sucesso e a valorização da cultura, bem como a formação e qualificação de novos profissionais com salários dignos e boas condições de trabalho. Amai ao próximo como eu vos amei.
Não foi isto que Jesus Cristo nos ensinou? Ora, Salatiel, não se mistura política com religião. Besteira! É idiotice pensar assim. Aprendi que devemos ser Jesus onde quer que estejamos. Deus nos deu inteligência para que pudéssemos, através das ciências e de suas infinitas ferramentas, recursos e instrumentos, criar condições de uma vida digna para todos. Precisamos lembrar que, enquanto filhos de Deus, somos coautores do seu projeto de vida. Não estamos aqui na Terra para passarmos férias. Estamos aqui para nos capacitarmos e servirmos uns aos outros. Desta forma, se eu não sirvo para servir, será que eu estou servindo para viver? Está mais do que na hora de nos convencermos desta verdade. Não dá para viver alheio à política e continuarmos com mesquinharias, politicagem, baixarias. Se as pessoas sérias não se manifestarem e abraçarem a causa, continuaremos permitindo que o encardido continue brincando conosco. Está mais do que na hora dos pastores e líderes religiosos, independente de dominação cristã, juntarem o seu povo e escolherem, de forma ética e democrática, quem irá lhes representar e exigir destes compromisso e seriedade. Lembrá-los que devem ser os representantes, os continuadores de Deus aqui na Terra. E se, por acaso, não cumprirem com o que fora acordado, tirá-los imediatamente, fazerem entender que não foram eleitos para legislarem em causa própria, mas em prol de uma comunidade comum mais unidade igual à unidade comum, comunidade. Pensemos nisto com carinho e vamos mudar a cara do nosso Brasil. Vivendo e aprendendo com Jesus. Eu tenho aprendido que nem tudo está perdido, que há sim uma boa saída para o bem-estar da humanidade. Há uma saída inteligente. Como diz o ditado, depois da tempestade é possível encontrar a bonança. É possível sim sermos homens e mulheres que primam pela ética e se renovam a cada dia. Homens e mulheres que sabem dar bom dia ao dia e acreditam em anjos da guarda, que sabem agradecer a Deus pelo dom da vida. É possível, sim, sermos homens e mulheres que sabem que dinheiro faz parte da vida, sim, e que não é sujo, mas também não é tudo, e sim consequência daquilo que fazemos. Precisamos aprender com as coisas simples da vida e perceber que a vida é feita de coisas simples, como o nascer e o pôr do sol, o sorriso da criança, o cantarolar dos pássaros. A vida não é esse estresse que muitos dizem que é. Essas pessoas simplesmente não conseguem perceber que estão refletindo no meio circundante aquilo que estão produzindo mentalmente. Preciso aprender a ver a vida como um polo de oportunidades. Aprender que, como nos ensina Jesus em suas parábolas, milagre só acontece quando cremos que ele é possível. Lembrar que estamos aqui para termos uma vida plena de abundância. Lembrar que podemos aprender muito
com as histórias que Jesus contava. Confesso que tenho aprendido muito com elas, que elas têm me ajudado e muito nos meus atendimentos no consultório, ou quando estou proferindo as minhas palestras, ou simplesmente dando aulas. Jesus, meus caros, foi um excelente gestor de pessoas. Trazê-lo para as nossas atividades pessoais e profissionais é ter a certeza de sucesso. Imaginem vocês como foi para ele gerenciar pessoas rudes e teimosas como Pedro, pessoas visionárias como Judas, pessoas que aparentemente não tinham qualificação nenhuma. E ele mostrou que podiam ser diferentes, sendo verdadeiros. É comum hoje falarmos em gestão de pessoas, gestão de talentos, porque o capital humano é quem faz a empresa gerir resultados e conquistar novos clientes. Simplesmente porque estamos aprendendo que a alma de toda e qualquer empresa são as pessoas, e não o capital financeiro. Não seria isto o exercício daquilo que Jesus nos ensinou, de que devemos amar uns aos outros? Respeitarmos-nos como seres humanos, filhos e filhas de Deus? Aspirai aos dons superiores. 1 Coríntios, capítulo 12, versículo 31. Acredito que, se nos reportarmos aos céus, em tudo que fazemos, somos agraciados naquilo que fazemos. Não estou dizendo aqui que devemos esperar que as coisas caiam do céu. Não, não é isso. Preciso estudar, pesquisar, trabalhar, se capacitar e assim por diante. Mas eu falo de fazer uma parceria com Jesus. Tê-lo como sócio de nossas atividades diárias. Lembro que, certa vez, o meu filho caçula convidou um coleguinha para almoçar e jantar com ele. Quando este coleguinha chegou em sua casa, disse à mãe que os pais de Pedrinho eram amigos de Jesus. E indagou da mãe porque eles também não eram amigos de Jesus. Isto se deu porque, antes das refeições, se agradeceu a Deus pelo dom da vida e pelo pão que se estava recebendo à mesa. Vivendo e aprendendo com Jesus, foi feito para que pudéssemos refletir sobre a nossa conduta a partir dos escritos bíblicos, especialmente a partir das parábolas do Mestre Jesus. Como eu disse no início deste livro, não tem a pretensão de ser mais um estudo teológico, tampouco uma leitura psicológica dessas histórias. Porém, a oportunidade de pararmos um pouco e avaliarmos o nosso jeito de ser. Lembrar que somos filhos e filhas de Deus, que somos reflexos dos nossos pensamentos, que não há ninguém que possa nos destruir, a não ser nós mesmos. Lembrar que as nossas ações, comportamentos e atitudes são frutos daquilo que, previamente, produzimos em nossa tela mental. Lembrar que devemos parar de acharmos que somos uns pobres coitados, que devemos viver na miséria. Parem com isto. O próprio Cristo nos disse que veio para que tivéssemos vida e vida em abundância. Portanto, vamos pensar em fluidez, sucesso, prosperidade, harmonia. Ah, se for preciso, leia novamente este livro. Quantas vezes você achar que deve ser lido? Faça suas anotações aos espaços reservados. Converse com Deus. Confira as citações bíblicas que coloquei ao longo das nossas conversas
através dos textos que escrevi. E o mais importante, amadureça. Amadureça a sua fé e seja feliz. Obrigado pela sua paciência durante a leitura deste livro. Um grande cheiro no coração. Que o nosso bom Deus seja sempre contigo. Com o carinho de sempre, Salatiel Diniz. Epílogo. Olá, eu sou Salatiel Soares Diniz, pernambucano, filho de Severino Soares Diniz e Severina Leonor Diniz. E como psicólogo e aromaterapeuta, fico feliz que você tenha chegado até aqui. Vivendo e Aprendendo com o Mestre Jesus foi o meu primeiro livro, publicado em 2012 através do Clube de Autores. Por estar comemorando 10 anos de sua primeira edição, é que eu decidi ousar mais uma vez e gravar este audiobook. A versão original você pode adquirir acessando o link que encontra-se na descrição deste audiobook. Quanto ao nosso audiobook, seja gentil, como eu estou sendo com você. E compartilhe com mais pessoas, como eu costumo enfatizar em meus podcasts. Certamente tem gente precisando ouvir o que eu acabei de falar. Portanto, um grande cheiro em teu coração e até breve. Até muito breve.